ações credibilidade, acorde bem informado no ar. A Hora da Notícia. Olá. Bom dia. Mais bom dia mesmo. Sejam todos muito bem-vindos a mais uma edição do Jornal A Hora da Notícia. Bom dia, Cis. Bom dia, Região. Estamos começando mais uma edição. Do HN, da rádio difusora de Assis, como também do portal Assis City. Chegamos nesta quarta-feira, dia 28 de junho de 2023. Na próxima uma hora estaremos juntos e conectados para você sempre ficar muito bem informado. Nós já estamos transmitindo essa edição do A Hora da Notícia pelas multiplataformas. Eu estou ao vivo, isso mesmo, estou ao vivo com você a partir de agora. Isso na Rádio Difusora de Assis. O pessoal já deu ok para mim subir em todas as multiplataformas. Rádio Difusora de Assis, AM1140. Estou ao vivo também com você a partir de agora no streaming Difusorassis.com.br. Tem áudio e vídeo lá também no nosso a, portal. Tô no app da difusora, que você pode baixar gratuitamente no seu smartphone, no seu celular, e tô na tela com você. Na TV, isso mesmo pelo Facebook e pelo canal do YouTube do AC Bom, juntadas todas as nossas multiplataformas, eu convido a você agora, nessa parceria, fortalecer aqui o nosso trabalho, a nossa transmissão. Compartilhe aí o vídeo, deixe seu comentário, aumente o volume do seu rádio e vamos juntos conferir os destaques de hoje. Homem invade residência, furta janelas e é preso em flagrante em Palmital. Caminhão e carro se chocam em trevo de usina em Palmital. Menor de idade estava caminhando nas margens da rodovia sentido distrito de Nova Alexandria e é detido pela polícia. Vila Isabel e Jardim Paraná são os maiores focos de dengue na cidade de Assis. Rede Avenida alerta clientes para golpe aplicado por perfil falso no Instagram. Tudo isso e muito mais você confere agora. Gilberto, qual o jornal? A Hora da Notícia. Já está ao vivo para você nas multiplataformas da Difusora e do Assis City. A apresentação Jerônimo Paes. Reportagens de Giovanna Machado. Edição de áudio e vídeo Gilberto Vinícius, com direção de Bruna Fernandes e Jerônimo Paes. <music> Bom dia, SIS. Bom dia, região. Vamos falar um pouquinho sobre o tempo, o boletim do tempo para você. Começando com o estado de São Paulo, com informações do IPMET Radar. Lembrando da nossa parceria com o IPMET, que é o centro de meteorologia de Bauru, pelo IPMET. A meteorologista que nos passou as informações, a Rita de Cássia, César Moreira de Cerqueiro. Do IPMET Unesp. Nós começamos na tela para você falando sobre o estado de São Paulo. Para hoje, quarta-feira, tempo estável, com céu claro, sem previsão de chuva, ventos de quadrante nortes a fracos. No mapa que o Gilberto colocou na tela para você na transmissão da TV, esse mapa vale para hoje, quarta-feira, sistema de alta pressão atua sobre o estado de São Paulo, mantendo a condição de tempo estável, com pouca nebulosidade e sem chuva. Temperaturas em gradativa elevação. Amanhã, quinta-feira e sexta-feira. Olha, já estamos na metade da semana e como está passando rápido o tempo voando. Quinta-feira e sexta-feira já tem um mapa aí que mostra sempre a questão da faixa litorânea. E olha como o IPMET traz esse mapa agora para você. Você que está no rádio, porque nessa quinta-feira amanhã, Nova frente fria prevista deslocando-se pelo oceano, à altura do litoral paulista, ocasionando aumento na nebulosidade e ocorrência de chuva na região sul e na faixa leste do estado de São Paulo. Demais regiões, pouca nebulosidade sem chuva. Na sexta-feira, a frente fria afasta-se do litoral paulista, porém, mantém a previsão de chuvas fracas e isoladas na faixa leste, principalmente. No litoral, a circulação dos ventos que transportam umidade do oceano para o continente. Na sexta-feira, a gente tem um mapa de sábado e domingo também que o Gilberto disponibilizou aqui para a gente na tela. Diz que durante o final de semana, já para o estado de São Paulo, como que o IPMET trabalhou, já para antecipar para você a previsão. Durante o final de semana, o tempo segue estável, com pouca nebulosidade, sem previsão de chuva. Para o estado de São Paulo. O que mais chamou a atenção é que quinta e sexta vai ter né, uma frente fria que vai passar pelo litoral. Quer dizer o quê? Não vai dar praia no estado de São Paulo, na faixa litorânea, ali para a área de Santos, o pessoal que fica mais ali para a área litorânea. Trazendo a previsão do tempo aqui para a nossa região, começando com a cidade de Assis. É isso mesmo, deixa eu ver aqui: Assis. O pessoal está mandando mensagem para mim aqui, já o leio. Ó, a CIS é o seguinte: a mínima hoje é de 14 graus tá, para a CIS. A massa deve bater 28 graus. Sol o dia todo sem nuvens no céu. Noite de tempo aberto, ainda sem nuvens. Não tem previsão de chuva. Ventos bem fracos, né? 9 km por hora. A umidade relativa do ar que preocupa bastante. 33%. É muito pouco, tá? Toma cuidado aí. Tem sentido a boca seca, a pele mais seca, principalmente no período da tarde. O sol nasceu agora há poucas 7 horas e 2 minutos, deve ir embora se pôr às 17 horas e 47 minutos. Estamos na lua crescente. Não tem chuva, como eu disse, não tem chuva durante toda a semana. Ah, Para você que está aqui acompanhando a gente. Na região, mota 13 graus neste momento. Ah, ensolarado, solzão vai estralar mesmo. A máxima vai ser de 28 por é, 28 graus. Ah, Para que a gente não mota, a previsão está dizendo predominantemente ensolarado. Então vai esquentar no dia de hoje. Palmital, eu tenho a imagem ao vivo de Palmital. O pessoal tirou foto lá, quero agradecer o Denner. Obrigado, Denner! Ah, tempo ensolarado hoje aí, viu? Você pode ver que é ah, um céu sem nuvens. A máxima também será de 28. Não chove e bastante calor, tá bom? Tempo abafado aí. Obrigado pela imagem. Você que está na TV está vendo a imagem de palmital. Vou girar para Guaçu Paulista. Está ah, com 14 graus, também tô, tempo ensolarado. Máxima de 29. Os números se repetem também para Maracaí, a mesma previsão de Paraguaçu. Nesse início de manhã, 14 graus neste momento. Dia de sol, tá bom? Também a umidade ativa do ar preocupa em Maracaí, que a máxima será de 29. Pedrinhas Paulista, 14 graus, também ensolarado, 14 graus neste momento. A mínima foi 13 e a máxima também não deve passar de 27. Umidade ativa do ar também preocupa. Encerrando nosso giro regional, Tarumã predominantemente ensolarado, máxima de 28 e a mínima é de 13 graus. Você está ouvindo o Jornal Hora da Notícia. 7 horas e 12 minutos, 7 e 12. Eu estou ao vivo com o Jornal Hora da Notícia. Quero agradecer a todo mundo que manda mensagem. Pra... Quero mandar um abraço para o Hugo. O Hugo... O Hugo Batista, da, amigo meu parceiro da época do tiro de guerra, está conectado comigo aqui. Está mandando mensagem áudio. Aí o apresentador tem que ouvir a mensagem áudio, Gilberto Vinícius. Como não? aí é um malabarismo para fazer isso, tá? Ó, hoje não temos, vamos, não tem, Gilberto. Tá tudo desconectado. Hoje não temos imagens da cidade de Assis. É, não conseguimos aqui através do nosso sistema de vídeo. Conseguir conectar as câmeras da cidade de Assis. ó. Oh, hoje não vamos ver uma movimentação. Vai tentando conectar pelo menos uma aí para a gente não ficar órfão. Ah, eu acho que sabe o que você deve fazer, Gilberto? Eu acho que você deve desligar tudo e ligar tudo. Eu acho que é isso. Sabe quando você dá um reset? Tira nós do ar. Pô. Não, faz isso não. Porque ontem, é ontem no, no 17ª hora, só para causar inveja para o Gilberto, o Fernandinho colocou seis câmeras no ar. Tudo bem que ele foi tirando, né? Não são quase todas, mas qualquer coisa a gente liga pro Fernandinho. <laughs> Mas não é, tá com problema no sistema. Hoje a gente não vai ter essa questão aqui das câmeras na cidade de Assis. Mas o importante, vocês sabem o que é? É que você tá conectado comigo, vai mandando aí a sua mensagem, vai mandando no Facebook e também, no YouTube, que é muito ah, importante. Ah tá. Bom dia. Ó, oh, recebi uma mensagem de um de um amigo meu aqui, que diz assim: Bom dia, Jerônimo, estamos em manutenção, muito obrigado. Recebi a mensagem aqui agora? tá vendo? Hoje não, não vamos então rodar a cidade de Assis, quero agradecer a todo mundo aí da Prefeitura Municipal de Assis, quero agradecer também o pessoal do, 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 do portal né, Assis ao vivo. Então hoje, Gilberto, não teremos, tá bom? Ah, mas ficou chato, os caras responderam que está em manutenção e ia culpar o Gilberto para não conseguir conectar, mas tá bom. Vamos começar o noticiário? Tem tanta coisa de palmital, tem duas informações de Palmital: um acidente e um cara roubando janela. Esquadrilhas falam, né? Homem invade residência, furta janelas e é preso em flagrante. Eu fico imaginando o cara carregando uma janela. Hã? É isso, Gilberto? Tem imagem da janela? Ô, louca! É isso aí? Mas janela cara isso aí, não é? Olha já vem aquela branquinha bonitinha, né? Você já compra ela prontinha, ó, só só desarma ela aí, ó tira da embalagem e coloca. Como que os caras conseguem carregar um trem desse? Ó, em uma ação de patrulhamento nas imediações da Avenida Brasil, aqui no município de Palmital, as autoridades avistaram um homem conhecido nos meios policiais pela prática de crime contra o patrimônio. O suspeito foi visto carregando dois objetos. Ah, enrolados em uma coberta. Ah, então ele já, como que fala? Ele já percebeu que alguém poderia olhar. E aí o que aconteceu? Ele enrolou na coberta e colocou, sabe na onde? Nas costas. Como assim colocou nas costas? Deu aquela baixada na cabeça, né? Colocou aqui entre os ombros e a, e a nuca e foi embora. Gente, rapidamente foi realizada a abordagem a ser questionado sobre a origem dos objetos. O rapaz confessou que se tratava de duas janelas recém-furtadas, o que ele estava levando as duas. Então é leve, deve ser leve, é alumínio. De uma residência localizada no bairro Vila Volga. Além das janelas mencionadas, as autoridades também localizaram outras duas janelas em posse do suspeito. Mas o que ele estava fazendo? Com base nas informações obtidas, as autoridades se dirigiram ao endereço da que roubou a janela Ah, vamos voltar lá para a construção. Se tratava numa residência aqui na rua Moisés. No local constatou-se que uma porta havia sido arrombada para a realização do furto destas janelas. Posteriormente foi descoberto que a residência pertencia a uma, uma empresa comercial. Diante de tudo isso, o suspeito foi conduzido ao DP, que é conhecido como Departamento de Polícia, permaneceu preso aguardando as próximas etapas do processo judicial. A prisão em flagrante reforça a atuação da polícia em Palmital, legal, mas fica imaginando: o cara já é conhecido nos meios policiais, né? De Palmital, aí do nada, porque a polícia já conhece, né? Porque já teve passagem, o cara tá sempre dando trabalho. Aí do nada, você vê ele andando, né? Tá andando, aí tá com duas, um, guarni, um garniçãozinho de janela, tá com janela, tá com tudo nas costas. A polícia fala: ai meu Deus do céu, por favor, para, você já conhece o procedimento, né? Mão na cabeça. Sei que você não tem documento, sei que não sei o quê. Onde você pegou a janela? Não, doutor, não peguei nada não, doutor. Essa aqui é minha, eu acabei de comprar. Gente, quanto custa? Eu sei que é caro, viu, Gilberto? Parece ser da boa e é caro. Isso aí é caro. Mas o cara ó, tem grade, tudo pronto. Tá aí, caiu a casa. Mas eu continuo agora, lá na cidade de Palmital. Tá ficando preto. Estou vendo que você está mudando tudo. O teu clique duplo está mudando tudo. Muda aqui atrás, Gilberto. Põe aqui atrás, aqui. você que está na TV. Eles compraram um equipamento novo aqui, hein? Não é isso? Olha lá. aí olá. lá. Eles compraram um equipamento novo. E aí o que acontece? Muda tudo lá. Dá para pôr tudo? Põe a foto do carro lá. Você consegue, Gilberto? É demais já para esse horário. Vamos tentar ao vivo aqui. ó. É o carro. Um caminhão e um carro se chocaram no trevo da usina de Palmital. Vou contar essa história para você enquanto o Gilberto está tentando colocar uma foto. Deixa eu ali, Gilberto. Olha lá. Aí... Aí, Gilberto, olha ah lá. Ah, vai ser assim agora? Já estamos testando o um novo jornal da, da hora da notícia, é isso? É um, é um pouquinho do que vai acontecer? Ó, um acidente envolvendo um caminhão e um carro foi registrado na tarde ah, dessa semana, na Raposo Tavares. Presta atenção, tá vendo o carro aqui, ó? É na entrada de uma usina ali em Palmital. Nas proximidades ali. O veículo se chocaram lateralmente na entrada do túnel sob a rodovia em trecho de curva que faz a ligação com a rotatória que dá acesso à cidade de Palmital. Segundo uma testemunha, o acidente ocorreu pouco depois das 12 horas, quando um Ford K é um Ford Ka, é, tá, tá bem espedaçado lá, né? Saía da rotatória, iria entrar no túnel para fazer a conversão para o sentido de Assis na rodovia Raposo Tavares. O motorista do automóvel foi surpreendido pelo caminhão de bagaço de cana um caminhão. É o um segundo acidente tão um bom caminhão esses dias de, cana, de, de farelo de cana aí, né? Nessa mesma localidade, eu acho. Que vinha no sentido contrário. Um reboque traseiro do caminhão teria comido faixa. O que é comido faixa? Invadiu a faixa na curva de saída do túnel e atingiu a lateral do carro. Você acha que amassou ou não? Olha isso aí. Rodou o carro e parou sobre a canaleta de drenagem fluvial. Ah, é pluvial né? à margem da pista. Segundo a testemunha, o motorista do carro, que é morador aqui da cidade de Assis, sofreu apenas um ferimento na cabeça e escorações causadas pelo cinto de segurança. Só né? escoriação na cabeça, a marca do cinto e o trauma. Né? Você imagina um baita de um caminhão carregando o cano, você com um carro porte pequeno que é o Ford K, você fala assim: morri já começa a perder perdão ali mesmo, né? Se der tempo, porque é muito rápido, mas gente, que coisa, a Polícia Rodoviária foi chamada e registrou a, a ocorrência. Tá aí então lá na cidade de Palmital, mas marcou bem, né, Gilberto? Que coisa, ficou bem complicado também. Bom, eu vou para uma outra ocorrência que está caindo pra gente aqui no sistema, que é um adolescente que foi flagrado na rodovia após buscar maconha em Cândido Mota. Ó, oh, mudou aqui. Estamos assim agora, Gilberto? Vai ser assim a transmissão? Que legal, hein? Eu gostei disso, Gilberto. Vamos treinar um pouco mais hoje. Se a gente conseguir, quando voltar as imagens da cidade de Assis, a gente vai conseguir colocar aqui também? Rapaz, o pessoal da tecnologia aqui, o pessoal do, da, da tecnologia da, da difusora, eu não brinca em serviço, hein? Comprou equipamentinho, chegou, já conectaram? Tá vendo? Tem coisa, que é o seguinte: eu vou contar a história para vocês eu pode contar tudo. Essa televisão aqui, a gente tem um outro monitor aqui do lado. Muda esse aqui também ou não? Consegue? Verdade, muda tudo agora. Aí acontece, não sei o que aconteceu, alguém estragou um cabo que tinha aqui nessa televisão. Não sei porquê. Estragaram um cabo. Aí, na necessidade da manutenção, o pessoal de engenharia falou: oh, aproveitando já que vai ter que trocar um cabeamento dessa TV aqui, porque ela é ligada nos computadores e tal, tem uma tecnologia que você compra um aparelho aí e ele vai mudar tudo aqui o sistema. Tá vendo? Então precisou ir embora um cabo quebrado para chegar um novo sistema. Às vezes Deus tira as coisas de você para você né, avançar. É o pensamento do dia. Gostou disso, Gilberto? Pensamento do dia. Às vezes algo precisa quebrar na sua vida. para <laughs> Você avançar na tecnologia. Nessa televisão, o pessoal quebrou um cabo HDMI, blindado ainda, né? Caríssimo o cabo que usa aqui. É um cabo caro porque ele tem que passar por não sei na onde e então, tal. Aí o pessoal fala, não tinha se viu, quebraram o cabo, viu? O pessoal da engenharia fala, que responsabilidade, que a tecnologia. Aí, aí fala, não, vamos fazer assim, assim, assado. Tá aí. Então calma, se você está perdendo algo na sua vida, pode vir coisa melhor. A polícia militar flagrou no início da madrugada um adolescente com porções de maconha na rodovia Francisco Gabriel da Mota, que é SP 266 entre Nova Alexandria e Candido Mota ele confessou aos policiais que era morador do distrito e que teria vindo até o município comprar a droga. Segundo o registro policial, por volta da meia-noite e trinta, uma equipe em deslocamento sentido Nova Alexandria visualizou dois indivíduos caminhando às margens da rodovia. Momento em que o adolescente, ao perceber a aproximação da viatura, o que, que ele fez? Tentou esconder algo em suas roupas. Ambos foram abordados, sendo que um deles nada foi localizado. Porém, na blusa do outro foi encontrado 10 porções de maconha. Segundo os policiais, ao serem perguntados sobre a droga, eles declararam que vieram até Candido Mota, na vila São Judas Tadeu. Então, eles saíram de Nova Alexandria, foram até Candido Mota, no bairro São Judas, e compraram 50 reais de maconha. Então é 5 reais cada. A minha conta rápida aqui, se ele tinha 10 trouxinhas. Falou que gastou 10 reais? Gastou 50 reais. Quanto que dá, Gilberto? 5. Um. Uma trouxinha de maconha é 5 reais, entendi. Lá no, na Vila São Judas Tadeu. Um rapaz comprar de um rapaz desconhecido. Mas é óbvio que não vai dar o nome do rapaz, né? Hein, Gilberto? Caiu a casa, vai dar o nome de quem comprou? Não vai, né? Lá na, mas aquele que ele falou que é o seguinte: eu vou, eu vou, aqui está no boletim de ocorrência e está na matéria. Eu vou ler, depois não vem brigar comigo. Está escrito assim na matéria: que ele comprou a droga em Cândido Mota, no bairro São Judas, de um rapaz desconhecido que mora no cruzamento da Rua Pires com a Avenida São João. Ele não deu o nome, mas deu a localização, né? Tipo. Olha, eu não sei, eu sei onde que fica o bairro São Judas Tadeu em Mota mas eu não sei onde fica o cruzamento da Vila Pires com a Avenida São João. Pois, segundo eles, não há venda de drogas pelo distrito onde residem. Ah, você está brincando? O boletim de ocorrência está é escrito tudo isso: que eles saíram porque não tem venda de drogas em Nova Alexandria. Eles foram a pé. Vocês já foram a pé de Alexandria para Mota Ó. Oh. Anda pra caramba, dá um bom, uma boa pernada. E esse só que não tinha droga em Nova Alexandria, e por isso foram lá em Candidomota. E se eu não me engano, pra, se você vem por Nova Alexandria, o, o, o bairro São Júlio, você tem que praticamente atravessar a também. Então, haja fissura aí, hein? Da, da questão de querer fumar uma maconha, o cara atravessar a rodovia quase toda ali, passar a Candidomoto e voltar. Com 10 trouxinhas de maconha que comprou no cruzamento da Vila Pires com a Avenida São João. Aqui a gente dá tudo, gente. Tá no centro, tá lá no, o cara entregou, não entregou o nome, mas entregou o local. O que aconteceu? Eles foram, eles foram é, trazidos dentro da viatura para a Assis, na central de polícia judiciária, onde foram realizadas as providências judiciárias. Ah, boletim de ocorrência e ato infracional, porque tem um menor de idade. O problema é esse, né? Tem menor de idade? Não dá nada. Dá mais burocracia para o policial preencher do que uma pena mesmo para o menino. E eu tô fumando maconha, né? Como o adolescente, os adolescentes estão fazendo, hein? Eu falo para você, aqui na hora da notícia, a gente cada vez mais está divulgando droga, apreensão de droga na rodovia, nas cidades. Se tem essa quantidade de droga sendo vendida, é porque tem gente consumindo. Infelizmente, a gente tem visto a nossa juventude cada vez mais enrolada nesse meio do tráfico e da venda de drogas. O Hora da Notícia, Difusora e Assistir, juntos pela informação. Tô ao vivo, eu tô ao vivo. Obrigado para quem tá, tá, junto com a gente conectado, ligado aí, ah, pela Rádio Difusora de Assis. tá? Ô, Gilberto, deixa eu falar de um Ah, teve golpe Gilberto. Põe na tela de trás aqui para mim também. Acho que tem uma imagem, não tem? Tem. Põe na tela. Hoje eu vou judiar do Gilberto. Porque a tecnologia nova chegou. Um cabo blindado caríssimo foi embora, mas chegou um equipamento novo só para fazer girar as coisas. Agora a gente pode fazer o que quiser com as telas aqui dentro da rádio. Tecnologia. Quem conhece a rede Avenida de Supermercados? Está meio fora cortando aqui, né, Gilberto? É a câmera, né? Quer, quer que eu venha mais para cá? Aí. Não? Ah, corta esse mesmo? Legal. Aumenta um pouco, vamos ver. Faz no ar aqui ao vivo. Faz. Dá uma... Não, mexe na, na câmera ao vivo. Vamos ver. Abre e fecha. Não, Zé. <laughs> a câmera logo aqui, para pegar mais a beira da televisão. Da, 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 da. Aí, vai. Abre mais a imagem. Vai desfocar o Jerônimo, vamos ver. Não, tem tudo para dar certo a gente fazer. Aí. Abre bem a imagem. Vamos um ver onde a imagem vai. Só para o pessoal da TV ver como que funciona. Vai, abre. Pode abrir a imagem abre. E ó, nossa, olha o tamanho do estúdio. Aí você viu como que é enquadramento na vida? Na vida enquadramento é tudo, né? Agora dá um close. Vem, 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 dá um close. Ó, aproximou aí, meu garoto. Ó, é, penso, você pensa o quê? Aqui é tudo digital. Comeu, vai, vem mais Gilberto, abre, deixa aparecer um pouco a TV. Isso, deixa aparecer. Vamos enquadrar no ar. Mais para lá, joga mais para, Vai mais para esquerda. Vai. Não, para direita então. Vai, pode abrir. Eu quero que apareça a faixa da televisão lá. Tá comendo a tela. Late... Pode ir. Abre. Isso, ó. Muito teto. <laughs> não Vamos fazer um curso básico. Alô, Adriano Romagnoli. Vamos um curso básico de quadramento. Não, não precisa. Deixa a TV aparecendo. A TV é bonita. Você gosta de comer uma faixa, né? Aí. Meu Deus, tá bom, para. Aí. Você que está no rádio, nós estamos fazendo tudo ao vivo. O estúdio mudou o que eu posso fazer. E vai mudar ainda a abertura da hora da notícia. Mas o que eu tenho que falar é da Rede Avenida. Aqui é o Instagram da Rede Avenida. Que não é, ou é. Agora você ficou em dúvida, não é? Atrás de mim eu vou falar de um golpe. É isso mesmo. A rede de supermercados Avenida. Alerta clientes para golpe aplicado por perfil falso no Instagram. E aí, olha aí para você que tá comigo, a matéria é essa aqui: a Rede Supermercados Avenida vem alertando seus clientes sobre um golpe que está sendo aplicado por meio de um perfil falso. É na rede social no Instagram, utilizando o nome da empresa de forma fraudulenta. Nos últimos meses tem se observado o quê? A atuação de um perfil falso que passa pela rede, levando as pessoas a depositarem valores como parte de supostas promoções. Ah, mas como que a pessoa cai nessa também, né? De acordo com ah, relatos ah, de vítimas, o que acontece? Pessoas foram atraídas pelo perfil falso e chegaram a depositar R$ 400. Reais. Isso mesmo, acreditando que estava participando de uma promoção. No entanto. A Rede Avenida esclarece que não realiza nenhum tipo de promoção que envolva o pedido de valores em depósitos ou PIX. Gente, tem gente que faz PIX para isso? Como que se mundo? A Tatiane Cismeiro, responsável pelo departamento de marketing da Rede Avenida, fez questão de alertar os clientes de Assis e região sobre essa situação preocupante. Segundo ela, a empresa sempre realiza suas ações promocionais por meio de SMS, enviando links para acesso às ofertas. Em momento algum a rede venda solicita dinheiro ou autoriza cupons de desconto através de plataformas ou mensagens instantâneas. perfil falso da rede venda do Instagram é esse aqui. Esse aqui é falso, tá? Esse perfil aqui é falso. A rede de supermercados venda reforça que possui apenas um perfil oficial e autêntico no Instagram, ao qual pode ser acessado. A empresa ressalta a importância de verificar a veracidade dos perfis. E das informações, antes de realizar qualquer transação financeira ou fornecer dados pessoais. A Rede Avenida está empenhada em combater essa prática criminosa e orienta a todos que, caso tenham sido vítimas desse golpe, entrem em contato com as autoridades competentes para registrar um boletim de ocorrência. Diante disso. É fundamental que os clientes da Rede Avenida estejam atentos e sempre verifiquem a autenticidade das informações antes de realizar qualquer transação online. A empresa reforça seu compromisso em zelar pela segurança e confiabilidade de seus clientes. É isso aí. Então, olha, mas calma aí, como é que a pessoa cai num golpe desse? Deixa eu, eu quero conversar com você sobre isso. Eu acho que já, né? Tudo bem que tem pessoas que são mais inocentes, não têm a prática da rede social mas você não tem a prática da rede social é uma coisa agora você fazer um pix aí já é quer dizer que a pessoa que faz um pix já tem uma certa noção né porque tem gente que não sabe fazer um pix não sabe fazer mas gente como que o povo é suscetível a cair em golpe né e aí eu sempre falo isso aqui para vocês no jornal todo dia de manhã acorda um esperto e acorda um trouxa pelo amor de Deus né a pessoa a dar dinheiro para participar de promoção que promoção é essa que você tem que dar dinheiro para participar no mínimo você vai comprar um produto dentro da rede alguma coisa sempre tem aqueles do suco alguma coisa que você compra do macarrão compra você compra pega o cupom e preenche na hora ali meu Deus do céu então tá eu quero que você alerte não o, existe um perfil falso que já está caindo tá da rede Avenida o da rede Avenida é verificado que tem aquele Vzinho lá, né? Em azulzinho, né, Gilberto? Eu acho a verificação em azul, né? E o que acontece? O Instagram serve para divulgação, para você ver as ofertas, participar de enquete, essas coisas. Para dar dinheiro não existe isso. Então eu já faço esse alerta. Você que está navegando no Instagram e caiu num perfil falso da Rede Avenida, toma cuidado, porque o Instagram também é uma área em que tem várias promoções que você pode clicar lá, compre agora, participe disso. E vai levar. Tem muita gente que compra produto no Instagram, paga e não recebe, né, Gilberto? Até aqueles links, ó, oh, compra agora. Quer ver um link que é chamativo? que é Quando a, o, o perfil ele te apressa na compra. Você toma muito cuidado sobre isso. Eu vi mudar aqui, Gilberto. O que mudou aqui? Está piscando, né? Aí acontece, é normal no equipamento piscar assim. Aí acontece. A pessoa, quando ela quer uma compra muito rápida. Vai dar problema. Ó, oh, quer ver? Um link lá. Clique aqui, porque nos próximos 40 minutos vai acabar essa oferta. Aí esses 40 minutos ou 30 minutos está aparecendo para você. Se outra pessoa abrir em qualquer outro lugar, vai aparecer os mesmos 40, 30 minutos. Porque ela quer pegar. Não é que a promoção está acabando no geral. Não, que ela vai... É uma isca mental. Você vai olhar e vai falar assim nossa, o preço desse aparelho aqui está tão bom que nas próximas meia hora eu tenho que fazer a compra. Eu vou perder. Ai, ansiedade. Você vai e acaba comprando. Né? Teve um amigo meu que foi comprar um, um videogame ah, no Instagram e ele acreditou que uma loja de importados no Instagram estava vendendo um PlayStation 5 a 1.500 a menos. Aí depois eu até falei para ele: Mas como você acha? Você acha que tem almoço de graça, ainda mais no Brasil? Não existe, tipo, nem os grandes magazines que compram grandes unidades e quantidade maior consegue nesse tipo de promoção. Então desconfie da promoção, desconfie do link. Ó, oh, corra, compre agora. Imagina, não existe isso. Últimas unidades. Não. Porque a pessoa, você sabe o que é isso? Eu vou ser bem claro, a pessoa pode não gostar. É que tem muita gente que gosta de levar vantagem. Ah, é que eu compro sempre no menor preço. Ai, ah, é que eu consigo achar as promoções que ninguém acha. Então a pessoa que se acha... É a esperta que quer sempre levar vantagem nas coisas, também chega uma hora que toma e toma gostoso, cai num golpe, né? Então, num tal tá alerta aí da Rede Avenida, teve o um alerta a, do Instagram deles, mas a grande questão é assim, na rede social, no TikTok, no Instagram, no Face, em tudo, tem golpe para tudo lá Golpista é o que mais tem, porque de manhã sempre acorda um trouxa e um esperto. Você está ouvindo o Jornal Hora da Notícia. Eu estou ao vivo, hoje não tem câmeras. Ó, deixa que aqui, Valéria Pires Pinheiro falou assim: bom dia, Jerônimo. Frio aqui em Blumenau, Santa Catarina. E aí, tá frio? Não, Valéria. Pô, mora em Santa Catarina, tem praia papada. Né? Tudo lugar lá, né? que gostoso morar na praia. Eu acho que quando eu aposentar, eu vou morar na praia, Gilberto. Daqui a alguns anos. Não vou trabalhar até velho, não. Ah, não aguento. Não vou fi... Vocês não vão ver o Gerônimo Pais velho, apresentando a hora da notícia, que o Gilberto diz, velho, chato também. Aguentar eu, velho, chato, e o Gilberto chato. Nós vamos aposentar logo, né? Eu vou, Gilberto. Ah, não vou ficar, não. Vou comprar uma casa na praia, né? E vou para lá. Fico lá, escutando o barulho das ondas. Hã? Gostoso, hein? Acho que vou fazer isso. Valdirene, vou ter que trabalhar só esse restinho de vida para dar certo. Valdirene Silva está aqui. O Gustavo Sila também. A Silvana Valov está aqui. Silvia Helena comigo. Neuza Silveira está aqui. Magna Eugênio. Ah, Francisco Domingues, bom dia, Jerônimo, Chicão de Cândido Mota, bom trabalho. Fala irmão, como você tá? Santiago vindo, nosso parceiro aqui, Maria Sueli da Silva Tony, ah, Maria Francisca Parra, Silvia Jancarelli, Marilena e Miranda. Ó, oh, deixa eu passar uma informação para vocês aqui da cidade de Assis. Já eu mando mais abraço. Você sabia que saiu o um novo boletim epidemiológico na cidade de Assis e tem dois bairros que a situação está complicadíssima. Vila Maria Isabel e Jardim Paraná são os maiores focos de dengue em Assis. É isso mesmo. No último boletim epidemiológico da dengue divulgado pela Secretaria Municipal de Saúde de Assis, haviam 3.241 exames positivos na cidade. Eu vou repetir: 3.241, sendo que duas pessoas já morreram pela doença neste ano em Assis. Segundo dados da Secretaria Municipal da Saúde, recolhidos pelos agentes epidemiológicos, os bairros com o maior número de casos de dengue de Assis são Vila Isabel e Jardim Paraná. Então, se você mora nesses bairros, o bicho está pegando aí. Ou melhor, o mosquito. Para mudar esse cenário, segundo Rodrigo Caetano de Oliveira, quem eu mando um grande abraço, não existe mágica. Precisamos que todos se conscientizem e torne, eh, tornem os cuidados normais ah, que precisamos ter em nossas casas como uma rotina. Então, fiscalizar sempre os locais que podem acumular água, dentro e fora do quintal, colocar a areia nas plantas e, principalmente, fazer o descarte correto do lixo para que o mosquito não venha se proliferar ainda mais em nossa cidade. Tá bom. Deixa eu ver, além disso, até oh, o assessor de comunicação, Galera, mandar um abraço para o Ítalo. Assessor de Comunicação da Secretaria Municipal da Saúde, o Ítalo Lucas, também reforça a necessidade da população autorizar os agentes de endemias a entrarem em suas residências. Eles vão para as ruas todos os dias, para todos devidamente uniformizados e identificados como agentes de endemias e serviço de vigilância epidemiológica. Então, o Ítalo também está reforçando, pedindo. Tem gente que não deixa entrar em casa, né? Legal. Né? Aí, depois, sabe como que é a história? A história é assim. A pessoa, não... É verdade, o que eu vou falar aqui é verdade, não é mentira. O pessoal fala que eu pego muito no pé. A pessoa, a pessoa, presta atenção, ela não abre a, Ela não cuida da casa dela. Não cuida. A casa dela é mal cuidada, o quintal mal cuidado. Cheio de água para tudo lugar lá. Potinho de água, garrafa, tem um monte de coisa. Primeiro, ela não cuida do próprio quintal. Segundo, aí. O agente vai entrar lá, passa no, na, no, no bairro para fazer a fiscalização. Ela não deixa o agente entrar. Segundo, então, primeiro, ela não limpa, não está nem aí com o vizinho, com ela própria, com o um parente, nada. Segundo, ela não deixa a pessoa entrar, o, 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 o fiscal da vigilância entrar lá, que ele não vai multar, não vai fazer nada, ele vai orientar. Não deixa entrar na casa, se esconde. Fecha a janela, fecha portão, solta o cachorro bravo, o que... mas esse aí a gente não entra. Aí ele entra, aí o mosquito tá lá e pum pica ele e a família dele. Aí ele fica com dengue, aí ele fica mal. Aí ele vai correndo no sistema de saúde. Aí no sistema de saúde ele é atendido. Aí ele vai depois no Facebook, no Instagram e fala assim: É. O sistema de saúde é precário. Estive com dor de cabeça e dengue e não fui atendido. Cadê o prefeito e cadê os vereadores? Não é assim? Em toda a cidade. Não estou falando exclusivamente de Assis. Cadê o prefeito e cadê os vereadores dessa cidade? Hashtag Doente. Hashtag Falta de atendimento. Aí ele vai para casa dele. Aí ele fica lá quase morto, porque dengue é complicado. Hein? Se o cara pega uma denguinha gostosa. hein? Aí beleza. Aí ele vai lá e detona o sistema. Só que ele não olha para o que ele está fazendo. Que ele poderia ajudar esse próprio prefeito da cidade dele, os vereadores da cidade dele e as secretarias da saúde a entrarem e ajudar. Né? Porque funciona assim. Aí o cara desce o palco. Não, por quê? Aí igual assim. Meu bairro está todo sujo. Os... Os terrenos estão com animais mortos e lixo. Aí você vai ver quem que faz isso. É o, um, normalmente é o próprio que tira a foto e denuncia. Ai meu Deus do céu. Lógico que tem pessoas que não fazem. Não tô falando, eu não tô generalizando, mas tem muito disso. Aí o cara vai lá, né? Aí fala assim. Aí sabe o que é o legal? O legal é que é assim. O mais legal. Eu, eu, hoje eu, tô, hoje eu que estou aqui para dizer verdades. Aí a pessoa fica assim. Aonde já se viu, a prefeitura e a Câmara não tomam providência sobre a Dengue e a Assis. Vou chamar a TV Tem. <laughs> né, Gilberto? Quantas vezes você já ouviu isso? Uma vez pararam eu e Gilberto na rua e falaram assim: vocês são da TV Tem? Eu falei, não, nós somos da Rede Globo. Aqui tá do meu lado o Bocard. Aqui o Gilberto é o Bocage, aqui, ó. <laughs> Você lembra? Vocês são da TV Tem? O carro escrito Difusora, uniforme Difusora, tudo Difusora. E Você é da TV Tem? que eu quero falar com a TV Tem. Ai, ai. Então, voltando, 3.241 casos positivos na cidade. Duas mortes. E o pessoal não deixa entrar na residência. Por quê? Onde já se viu entrar na minha residência, não pode isso serve para outro serviço, gente que faz. Ah, a gente tem uma entrevista com a secretária Ana Paula, Ana Paula Marques, Secretaria da Agricultura, e o pessoal que poda a árvore. Aí, não, aí fantástico. Tem gente em Assis que poda a árvore da frente da casa dele, poda, pega aquele facão velho, pega o shortão dele, né, Gilberto? Mostrando aqui o, o fundinho, aí ele sobe numa escada. Aí a velha fala assim, vai cair da escada. Ele, pau, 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 não, tô cortando a árvore, porque a prefeitura, a prefeitura não passa aqui que a manutenção. Tá, tá. Aí ele corta, aí ele põe os galhos lá. Aí ele deixa o galho uma semana na frente da cadeira. Aí os vizinhos são é obrigados a ter folha no quintal para todo mundo, ele espalha a folha para todo mundo. Aí ele vai, ele não liga para a prefeitura ir buscar, ele acha que a prefeitura descobriu que ele cortou e vai lá passar a pegar. Aí ele fica com raiva, com ódio. Aí o que, que ele faz? Taca fogo. Pega, taca fogo nos galhos. Não, gênio, né? Tem muito disso. Então, assim, hoje estou aqui para dizer verdades, tá? E o caso de dengue na cidade de Assis é isso, como também na sua cidade. Pode ter certeza. A pessoa não abre, a pessoa não cuida do quintal, não abre a porta do, da casa dela para os fiscais, aí depois ela vai no sistema de saúde que está congestionado em alguns momentos por causa da questão da dengue e aí ele reclama do sistema de saúde, né? Vai entender. Jornalismo é a informação que liga as pessoas ao mundo. E nós nos ligamos a você. Jornal, Hora da Notícia. Vocês gostam, né? 7h45, eu tô ao vivo, 7h45, estou ao vivo com vocês, ó. Tá comigo ainda Sandra Correia. Eu falo que o pessoal gosta, né, Gilberto? O pessoal gosta do rolo, né? Depois só vai para mim. Helena Salgado, Denner Lima, Marina Teixeira, minha sócia. Edna Pavanelli, bom dia, Jerônimo, Adamantina, daí, Justiano, Marinha, a Marina Teixeira falou que o seu maré está 14 graus. Maria Madalena, Angélica Santos, quem mais? Daiane Rocha, bom dia, Beth Macra, quem mais? Sandra Regina Fernandes, Lala Silva, Roberto Nogueira, bom dia, meu querido amigo, tudo bem, tudo bem, Roberto? Nivaldo dos Santos, vereador, fala Nivaldo. Teve a, a, a carreata e passeata, né? O passeio ciclístico, né? Deus te abençoe, Jerônimo Deus abençoe a todos. Terezinha Maria, Silvia Jancarelli, Silvano Borel. Voltou, hein, Silvano. A Judite Ribeiro falou... Bom dia, Jerônimo Hoje é aniversário do meu marido, Jaime Peterson. E que Deus abençoe ele sempre e muita saúde. Felicidades e parabéns. Oh, que legal. Jaime Peterson, parabéns para você. Deus te abençoe, viu? Curta seu dia aí. E obrigado, Judite, pela mensagem. Maria Piedade, bom dia para todos. Gustavo Ronce, fala Paquitão Valdirene Silva. Ah, deixa eu falar de um negócio antes de ler da Valdirene aqui. Eu parei na Valdirene. O Gilberto, vai ter paralisação hoje. Ah, a informação que chega para a gente, paralisação. Alô, você de Assis e região. Paralisação confirmada. Então a gente chegou a informação aí. Ah, deixa eu ver aqui. Deixa eu ver. Deixa eu ver. Tem que achar agora aqui. Aí. Ó. 28 de junho, também conhecido como hoje. Paralisação. O que que acontece? Vai ser realizada uma paralisação de 24 horas. É isso mesmo, 24 horas, tá? E aí o que acontece? Onde vai paralisar Jerônimo? Presta atenção você é de Assis e região. A nossa grande audiência pela difusora e pelo Assis. Está confirmado. O Hospital Regional de Assis terá uma paralisação de 24 horas. Começou agora às 7 horas da manhã e vai até às 7 horas de amanhã. Você entendeu? Começou hoje às 7 horas da manhã e vai até às 7 horas de amanhã. Isso quer dizer o quê? Quem para. 50 o que, que que eles defendem 50% de reajuste para todas as categorias da saúde estadual Vale refeição de R$ 43,27 Aplicação do piso da enfermagem É o pessoal da Sind Saúde São Paulo reajuste de 50% já é o pedido. O que, que vai acontecer? O que eu fiquei sabendo, e a gente tem que ver qual que é a adesão disso, tá? Porque é uma coisa você anunciar a greve ou anunciar a paralisação. A outra situação, e nós estamos falando aqui como jornalismo, é a questão da adesão. O que, que é a adesão, Jerônimo? É quem participa. Porque é uma coisa o sindicato anunciar que vai ter paralisação. E outra coisa é a categoria participar. E o que eu fiquei sabendo é que os atendimentos, lógico, emergenciais serão mantidos. Mas. Ah, Oi? 30%? Ah, de tudo? Não, Então, calma aí, corta aqui para mim. Pera aí. Vem para cá. Ah, isso, isso eu quero falar. O Gilberto falou para mim que. É, 30% do atendimento vai ser mantido. Ah, e, e falaram para mim aqui que vai ser no Hospital Regional e no HE, é, e também no HR, Hospital Regional, né? Eu acho que eles vão tentar fazer um geralzão aqui na cidade de Assis, né? Mas preste atenção, isso aqui eu achei máximo. Eu não estou criticando o movimento, eu estou falando sobre o que situação que nós, população, estamos. Uma questão não tem nada a ver com a outra. Presta atenção no meu raciocínio depois que o Gilberto me passou pela produção no ponto da informação. O, o Gilberto passou a informação sempre a mim. Jerônimo, é, a informação que nós obtivemos é que 30% do atendimento será mantido. Tá. Então faz a conta comigo rápido, você vai entender. 100% de atendimento, certo? Certo. Do hospital regional. Porém, o hospital regional já tinha perdido 50% das pessoas que trabalhavam lá. Certo, Gilberto? É isso? Então tá. Presta atenção, ó, oh, o buraco que a gente se meteu. 50% de defasagem quase aí de até mais, eu acho que está o número de pessoas que se aposentaram, de pessoas que foram demitidas ou saíram, acabaram um contrato, e também acontece. O hospital regional, ele já não atua com 100% do que precisa na sua categoria de profissionais, certo? Aí hoje vem a informação que só 30% do que tem vai trabalhar. Então, resumindo, não é 30%, é 30% de 50%. Você conseguiu entender, Gilberto, a minha lógica? Porque já não tem profissional. Então, esses profissionais que possivelmente vão aderir aí à demanda, o que acontece? Presta atenção no que eu vou falar para você. Estão trabalhando sobrecarregados há meses, para não dizer anos, e agora vai ter uma paralisação de 24 horas. Então, quer dizer, você imagina a situação que vai ficar o hospital regional. Eu não estou falando nada sobre a paralisação. Eu estou falando sobre a que ponto deixaram chegar, a que ponto o governo do estado deixou chegar o hospital regional. A que ponto? E aqui eu não falo só. Ah, porque o novo governo chegou, mas tem que ter atitude. Nós estamos no mês 6. 6, mês 6. Já tivemos uma visita oficial do secretário de Estado da Saúde aqui. Pegou todo mundo de surpresa, ele estava em Marília, do nada o cara pegou o carro e baixou aqui na cidade de Assis. Lembra disso? A administração passada é do PSDB. Foi é, Geraldo Alckmin, João Dória e Rodrigo Garcia, que não se elegeu. Diga-se de passagem, é bom lembrar essas coisas. A gente não pode perder isso de vista. A dirigente hoje do Hospital Regional é a doutora Lenilda. Doutora Lenilda, que é do PSDB e já foi vice-prefeita da cidade de Assis. Você está conseguindo entender? Então, assim, é alguém que tem entrada, tem acesso. A doutora Lenilda já foi vice-prefeita da cidade de Assis e hoje é diretora do Hospital Regional, que chegou a esse estado. Calamitoso. E aí veio a, a questão do, da visita do hospital, do, do secretário do Hospital Regional. Aí foi uma correria, né? Que aí é uma correria. O secretário de Estado pisar no solo aqui do hospital regional e ver o que ele viu, as demandas que ele deve ter ouvido, os prefeitos falando no ouvido dele, ó, oh, a bomba está estourando para os prefeitos aqui, não está ajudando, a população está passando necessidade vai então, fazer cirurgia tem que ir para fora. Tem lista. Eu fiquei sabendo nos bastidores que tem cidade que tem lista do hospital regional aí das cidades que são atendidas pelo hospital regional de cirurgias e tem uma lista que não consegue andar. Então o que acontece? O governo precisa agilizar isso, né, gente? E aí hoje vai ser um dia complicado. Prepare, viu? Você que é da cidade de Assis e região, e tem o um possível consulta alguma coisa no hospital regional. Põe na tela, Gilberto, banner. Tá anunciado hoje pelo Sindicato Saúde. Eu não sei qual vai ser a adesão a isso. Mas hoje tem paralisação defendendo reajuste de 50% já. E é aí que eu quero falar para você. Se oriente antes. Fique é, cada vez mais para você entender, né? O que Pode acontecer na cidade de Assis e também na região. A gente precisa, de toda e qualquer forma, entender que a saúde chegou ao limite. Essa é a grande questão. Por quê? Porque é um fato que vai prejudicar, independente da, da, da paralisação. A categoria tem o direito de fazer sua paralisação. Eu não sou desse que fica condenando a, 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 os profissionais, imagina. Eles estão trabalhando com a corda, e literalmente com a corda no pescoço, bolso vazio e dobrando hora. Estão dobrando hora aqui no Hospital Regional. Sobrou para eles levar nas costas esse elefante branco que está encravado no centro da cidade de Assis. É um elefante branco, porque não atende, tem salas vazias dentro do Hospital Regional. Tem sala sobrando, tem equipamento. Tem gente que fala assim: ah, tal deputado trouxe tal equipamento novo na cidade de Assis. Tá, mas quem que aperta o botão? Que adianta ter equipamento se não tem um profissional que trabalha. E o que está trabalhando está sobrecarregado. Então, a conta que eu quis fazer foi essa. Se já tinha uma defasagem de profissionais trabalhando na no hospital regional, imagina hoje que são só 30%. De poucos que tem. Então, assim, é complicado, gente. É complicado. E, ó, é, é, num, num, doença não se espera, né? E aí acontece. A grande questão é essa: de que ah, você tem que entender que é, não dá para brincar. Não dá mais para brincar. Lembrando que o secretário veio aqui de 90 dias. Já se passaram vários dias e até agora, nada. Até agora, nada. Vamos esperar. Vamos esperar. Não sei se tem gente que ainda vai ter chance de esperar. Mas a gente espera o prazo. Tem prazo na área da saúde? Tem. Aqui no é Hospital Regional? Vamos esperar. O prazo está andando, mas as coisas do dia a dia acontecem também, tá bom? Ó, vou girar informação, porque eu tenho informação que chegou agora para mim do ex-candidato a prefeito da cidade de Assis, Fernando Quinteiro. Tem informações sobre... O ex-delegado Fernando Quinteiro. E eu vou falar para você, mas eu vou gerar o noticiário. A notícia acontece a qualquer momento. E claro, nós estamos sempre preparados para informar você em primeira mão. Você sempre bem informado com o Jornal Hora da Notícia. 7 horas e 56 minutos. E eu vou falar sobre a questão do ex-delegado do município de Assis, e também de Marília, e também de Ourinhos. Fernando Quinteiro. Notícia que saiu agora no passando da régua da cidade de Ourinhos. Eu tenho como colocar alguma. O que, que eu posso colocar E Tenho o. Deixa eu ver aqui, Gilberto. Se eu conseguir colocar o site, até para mostrar que está no site. Ó, é o seguinte: Fernando Quinteiro é nomeado, é oficial, tá? É nomeado. Secretário Municipal de Justiça e Cidadania da cidade de Ourinhos. É oficial. Transformação aqui para você na Rádio Difusora de Assis, como também no Portal Assis City. O prefeito de Ourinhos, segundo a matéria do Passando a Régua, Lucas Pocai, do PSD, anunciou a criação da Secretaria Municipal de Justiça e Cidadania. A Prefeitura de Ourinhos Criou a Secretaria Municipal de Justiça e Cidadania, ampliando a estrutura da administração municipal. A nova pasta tem como objetivo promover a defesa dos direitos dos cidadãos e fortalecer o sistema de justiça no município. Para a nova pasta, engraçado, né? O Pocai aqui falou que. não. Você vê como que o tempo é o senhor da razão. E eu vou fazer esse comentário. O Pocai esses dias não fez a FAP. Porque diz que está sem dinheiro. Aí ah, ele vai criar uma nova secretaria? É só esse comentário que eu quero fazer. Entre outros. O POCAI gravou um vídeo falando um monte sobre a FAP que não ia ter, porque precisava de dinheiro, a prefeitura precisava de dinheiro. Passado o tempo, anunciado pela própria POCAI, pela própria Prefeitura, a criação de uma nova secretaria municipal. E você acha que isso tem custo ou não? Óbvio, né? Ah, Jerônimo, uma coisa que tem nada a ver com a outra. Você cancelar uma festa igual a FAP 30 dias antes da realização e depois passa 30 dias e anuncia a criação de uma secretaria? Tá bom. A nova pasta tem como objetivo promover a defesa dos direitos dos cidadãos e fortalecer o sistema de justiça no município. Para a nova pasta, o prefeito já nomeou. O senhor Luiz Fernando Quinteiro de Souza, de 64 anos. Lembrando que o projeto de criação da nova Secretaria da Reestruturação e Procuradoria Jurídica do município foi aprovada na última segunda-feira, dia 26, na Câmara Municipal de Ourinhos. Luiz Fernando Quinteiro, conhecido como Fernando Quinteiro, é um delegado de polícia aposentado, professor universitário, mestre em teoria e direito no Estado e especializado em direitos humanos. A nova Secretaria terá uma estrutura ampla para desempenhar suas atribuições, que incluem promover e manter relações institucionais com os órgãos do Poder Judiciário e Ministério Público. Além disso, a Secretaria terá a responsabilidade de definir o posicionamento político institucional em relação a temas de especial relevância. Deixa eu ver aqui. Já a nova estrutura da Procuradoria-Geral do município de Ourinhos contempla diferentes cargos a fim de garantir uma equipe para representar os interesses legais da cidade. Eu vou ler de novo, matéria do passandarega.com.br de Ourinhos. Foi criada lá uma secretaria com vários cargos. O cargo de destaque é de procurador geral do município, o advogado Dr. Renan Oliveira Ribeiro, que já foi nomeado. O procurador geral será responsável por liderar a equipe jurídica e tomar as decisões estratégicas relacionadas aos processos do município. O que acontece? Esse tipo de notícia eu estou vendo que está fervendo lá em Ourinhos. E por que, que a produção trouxe essa, essa informação? Porque ela também pode interferir nas próximas eleições do ano que vem na cidade de Assis. Porque o doutor Fernando Quinteiro, né, ele colocou o seu nome à disposição nas últimas duas eleições municipais para prefeito na cidade de Assis. E hoje chega a informação que ele está sendo nomeado como secretário municipal da cidade de Ourinhos. Aí você pode perguntar, Jerônimo, uma coisa interfere na outra? Bom, eu acho que politicamente sim. Porque mesmo assim, né? a gente pode pensar que existem os candidatos, pré-candidatos na cidade de Assis. Muitas pessoas falam sobre os candidatos que podem ser lançados pelo atual prefeito, José Fernandes, que já disse aqui. Numa hora da notícia, que ele terá um sucessor. E disse ainda aqui, em um alto e bom som, que fará o sucessor. Uma outra área política na cidade de Assis é de Fernando Quinteiro, do PSD, que dizem que ele é o nome para as, para as, para as eleições de outubro do ano que vem. Também candidato a prefeito. Agora, com a nomeação dele em outra cidade como secretário, ele continua sendo um nome candidato prefeitável na cidade de Assis? Ou ele perde força com isso porque ele vai para uma outra região? É o jogo de xadrez da política. Então, tem outros nomes na cidade de Assis. Muita gente fala em outros nomes que podem sair da Câmara Municipal. Né? Tem algumas pessoas que falam até de Vinícius Simile. Falam de Alexandre Cachorrão. Tem outras pessoas que falam de empresários da cidade. Já foi até cogitado o nome de Kiko Binato, como empresário da cidade, como nome. Já falaram outros nomes na cidade de lideranças que podem surgir, mas um dos nomes mais postulados também por já ter disputado duas eleições municipais do município de Assis e acabou perdendo as, as eleições, né? ele não conseguiu se eleger. Que ele tentaria uma terceira vez. Então, essa informação que chega hoje pode mudar esse xadrez da política municipal aqui na cidade de Assis. Então, é oficial, a gente passa para você a informação aqui na difusora e na hora da notícia, que Fernando Quinteiro é nomeado secretário municipal de Justiça e Cidadania de Ourinhos. Que assim ele consiga desenvolver um bom trabalho lá em Ourinhos. É um homem de muita competência, né? tem aí uma história como delegado, Assis, Marília e Ourinhos, como delegado seccional, e agora vai prestar o seu serviço de um assunto que ele conhece muito bem, que é sobre a questão de cidadania. Sucesso para o Dr. Quinteiro lá na cidade de Ourinhos, sucesso para o trabalho dele, ele que é um homem muito inteligente, né? é um homem capacitado, e agora. Vai prestar mais esse serviço agora, porque ele já foi delegado de seccional em Ourinhos, agora ele volta como um cargo político. né? Então ele é secretário lá na Cidade de Ourinhos. Sucesso para o doutor Quinteiro. Bom, tirando essa informação, pedir para o Gilberto tirar da tela, pode tirar da tela. É o seguinte, eu só quero reforçar isso, para você ver como o tempo é o senhor da razão. Você pode falar o que você quiser para mim, o tempo é o senhor da razão. Eu posso discutir isso mais para frente, porque o meu horário explodiu aqui. A grande questão é assim, o prefeito de Ourinhos, o Pocai, ele gravou um vídeo que mexeu com toda a região, falando assim, oh, a FAP de Ourinhos não vai acontecer, porque eu vou fazer isso com dinheiro na área da saúde, tem exames, não sei o quê, tantos milhões eu estou dedicando para lá e para cá. Muitos acharam como um vídeo demagógico. Outros acharam como um vídeo acertado, elogiaram. Falaram, olha, onde que dá tá legal um administrador abrir mão de uma festa, não é momento de festa, não é momento disso, porque está ah, precisando lá em Ourinhos andar com a fila de exames. Beleza, tem gente que achou que foi uma forma demagógica, política, que alguma coisa interna aconteceu e outros acham que ele está certo. Porém, passado o tempo uma prefeitura abre mais uma secretaria. Isso não tem nada a ver com o doutor Fernando Quinteiro. Você está entendendo o que eu estou falando? Eu estou falando sobre o posicionamento da FAP. Uma coisa não tem nada a ver com a outra. Poderia ser qualquer outro que assumisse a pasta. O que eu estou falando para você é sobre a gente prestar atenção no que os políticos falam. Porque ele não fez a FAP em Ourinhos. Trinta dias depois, ele abre uma nova secretaria com cargos que vão ter, vão honorar... É, Trazer dividendos, e vai, vai trazer. Uh, vai ter que pagar esses profissionais. Então, eu penso cá com os meus botões. Não teve a FAP. Então, a população de Ourinhos não celebrou a FAP. E está agora celebrando a criação de uma nova secretaria municipal. É isso. Então, população de, de Ourinhos não está celebrando a FAP e hoje a prefeitura anuncia de Ourinhos que está abrindo uma nova secretaria e uma feira que traz recursos né, para a cidade e uma feira que traz muita visitante dinheiro roda no comércio tá pensei aqui com os meus botões né política funciona assim mesmo né uma hora a gente grava um vídeo falando uma coisa uma hora grava um vídeo falando a outra mas eu fala assim, Gerônimo, uma coisa que tem nada a ver com isso. Você está misturando os assuntos. Não, eu não estou misturando os assuntos. Eu estou falando sobre dinheiro público. O jornal Hora da Notícia, difusora e assistir juntos pela informação. Oito e sete, gente, estourei meu horário. Deixa eu só ver aqui a ah... Deixa eu ver aqui. O pessoal tá bravo. Angélica Almeida falou assim: "Ah, a política funciona assim mesmo. Ah, e ela tá falando mal aqui da festa do milho, falando sobre fralda. tá brava. Tá brava a mulher. Mas resgatados nosso próximo prefeito, Deus quiser. O que mais aqui? Deixa eu ver. Renato Piovan. Bom dia, Jerônimo, Equipes da difusora e a Cicite. Agora já sabemos para onde foi o dinheiro economizado com a FAP? Aí ah, é o Renato Piovan, hein? É, não sou eu, não, hein? É o Renato Piovan. Ah, pelo jeito as cirurgias eletivas eram na estrutura administrativa da prefeitura. Boa tarde a todos. É porque vai causar uma grande coisa, né? O que mais? Solange Barros, parabéns, doutor Quinteiro. Receba os abraços da Solange. O, o Quinteiro vai fazer um belo trabalho lá em Urins. O que eu quis fazer no meu comentário é uma coisa que não tem nada a ver com a outra. Eu quis fazer um comentário. Deus parabéns para o doutor Fernando Quinteiro por ser nomeado novo secretário municipal de cidadania, né? De cidadania de Ourinhos. Ele é secretário municipal de Ourinhos agora, oficial. Uma, uma coisa tem nada a ver com a outra. Ele está ocupando o cargo que foi criado. Foi criado e ele entrou. É uma coisa. A outra coisa é a questão da questão política aqui na nossa cidade. Então, o Fernando Quinteiro ele é secretário municipal de outra cidade. E será que ele vai ser candidato a prefeito aqui em Assis? Como diria um amigo meu, Caipira, combina? Não sei se combina. Terceiro, ou ele já abriu mão da candidatura e não falou oficialmente. Ponto. São coisas que o jornalismo precisa pensar. E terceiro, a FAP, que o Renato vou falou aqui, não teve FAP, mas teve uma abertura de uma nova secretaria. Ah... Se é o prefeito José Fernandes que fala que não vai fazer ficar e 30 dias depois abre uma secretaria nova. Misericórdia. Não é? Ah, tá bom. Pensei alto aqui. Roberto Santos, Jerônimo, sou seu fã. Ufa, obrigado. Fátima Oliveira, Kátia Fonseca, Vera Oliveira, bom dia. Jerônimo. Kátia Castro Reis. Roberto, descreveu a Cisência na rede social, faz um testão. <laughs> Tem gente que faz questão na rede social, mas tem gente que é bom de rede social. Rosmeire, bom dia. Aqui no Jardim Paraná tem muita gente assim, Jerônimo. Valdir Souza, está todo mundo ligado, conectado comigo? Peço desculpa que hoje estourou o jornal. Jair Gomes Pereira, Moacir Bezerra, bom dia. Boa, Jerônimo. Você pode virar youtuber e mostrar nas praias de Florianópolis? Vamos. Eu, vou, eu falei, eu não vou trabalhar muito mais tempo, não. Eu vou me aposentar antes e vou para a praia. Vou comprar uma casa na praia, Gilberto. Vou, tô falando para você, Deus vai me abençoar. Everton Luiz Souza, bom dia, boa quarta-feira para você e sua família. Minha mãe Valdeci vai fazer o pão caseiro e levar para você, Jerônimo. Boa, Everton. Traz o pãozinho para nós. Deixa eu ir embora que o meu horário está estourando, deixa eu ver aqui. A ah, Conceição Marzola da risada. Lúcia, feliz o pessoal de Ourinhos e uma ótima pessoa. A Silêncio, você tem visão, hein, Jerônimo? Não é, não é tenta aqui. Lúcia Corrêa, feliz é o pessoal de Ourinhos. Você tem visão, Jerônimo. Ela ah, replicou aqui, desculpa. Verdade, o povo. Deixa eu ver aqui. Ah, travou. Ah, a Angélica Almeida está falando assim: eu disse que falaram na TV ontem que a festa do milho faz parte do calendário do município. Só isso que falei, alô? Ela escreveu. Aonde que eu falei mal da festa do milho? Acorda! Ah, tá brigando aqui? Ah, a política funciona assim mesmo? Ah, tá. Eu não entendi. A festa do milho faz parte do calendário, né? A festa tradicional são quatro dias. Ela vai. Hoje é quarta. Começa amanhã quinta, sexta, sábado, aniversário de Assis e no domingo. Preços únicos, sete reais, né, Gilberto? E agora com pagamento de Pix e cartão de crédito. Beleza, hein? ó. É assim que tem que funcionar a vida. Você vai lá, come gostoso, passa no cartão de crédito, daqui 30 dias você viu o que deu. <laughs> o importante é ser feliz, né, Gilberto? É isso, galera. Valeu. Tô indo embora, estourou o tempo. Tchau. O Jornal Hora da Notícia, Difusora e Assistir, juntos pela informação. Agradecendo a sua audiência, como também a sua preferência. Encerramos assim mais uma edição do jornal A Hora da Notícia. Obrigado, viu você ficou ligado, conectado com a gente aqui na Rádio Difusora de Assis e no Portal Assis City, pelo jornal A Hora da Notícia. Se tudo der certo e Deus abençoar e a parte tecnológica funcionar, amanhã, 7 horas da manhã estaremos juntos. Firmes e fortes para mais uma edição do A Hora da Notícia. Musiquinha Pé, pé, pé. Dividida a rede, tá chegando ele, Padre Pedro Henrique, com a hora do padre. Meio-dia tem Regiane Santos com rotativa sonora. No fim da tarde, ele vai voltar! Oh, enxergando tudo esteticamente diferente. O que será que mudou no professor Ulisses? Eu vi uma foto dele e achei ele diferentão. O que, que é, hein? Ele vai voltar hoje para comandar a Revista Eletrônica de Informações, do jornal 17 Hora. Isso mesmo, com muita informação e opinião. E seja bem-vindo novamente, professor. Você é muito querido aqui com a gente. que A gente brinca com ele, mas ele é nosso queridão. Até porque ele comprou um micro-ondas para a gente usar aqui, tá bom? isso ganhou pontinhos com a gente, né, Gilberto? E vai para o céu assim. Ó, é isso aí. A gente fica aqui agradecendo cada um que está na audiência e também a gente se vê amanhã. Você continua com o portal Assis City, com o melhor e melhor portal da cidade de Assis. Ninguém ganha no clique do Assis City, viu? Quase 2 milhões de cliques por mês, é isso mesmo. E você tem muito conteúdo através da plataforma AssisCity.com. Valeu demais, grande abraço, até a próxima e tchau, tchau.